esperar o pessoal atravessar. Fica na ciclovia, se a obra é no prédio do outro lado da rua. Ó, 7 km/h. A rua tá acelerando aqui. O cara tá perigoso, toma cuidado. Tá com muita pressa. Tem que entrar na frente dele, ou eu me adianto, ou espero ele passar, que ele já deu pra ver que ele tá desligado. Ele ia passar no vermelho. Aqui já deu bagunça, ó. O pessoal passou, o farol já abriu. Deu bagunça já. Bagunça. Depois a bike é o problema, que atrapalha o trânsito da bike.